Fala pessoal, quanto tempo, hein? Bom, vamos fazer um vídeo rápido aqui para responder algumas pessoas. O pessoal sempre me manda mensagem: meu marcador de combustível fica marcando hora tá cheio, hora tá vazio. Quando eu faço curva para um lado, ele enche; quando eu faço curva para o outro, ele esvazia. E eu vou dizer para vocês que isso aí é um mal crônico, tá? Não tem como resolver. Dá pra, botando uma boia nova, vai ficar no máximo igual como é o meu, que ainda tem a boia original de fábrica, e que funciona assim: toda vez que oscila ou que a gente passa em buraco, o marcador oscila junto, tá? Ele não tem, ó, o delay igual o marcador dos carros mais novos. Vocês podem ver que tava mais cheio, agora eu vou mandar no paralelepípedo, ele já começa a baixar. Daqui a pouco ele marca mais para baixo. Quanto mais buraco a gente pega, mais baixo ele marca. Quando pega a subida, ele abaixa; quando pega a descida, ele aumenta; quando faz curva para um lado, ele sobe; quando faz curva para o outro, ele desce. E isso aí é algo normal, tá? Infelizmente, é uma característica aí do projeto. Não é defeito no painel, nem é defeito na boia, tá? Porque essa boia, ela é uma espécie de um... tipo de um... uma bolachinha, assim, que ela fica correndo dentro de um cano, tá? E aquilo ali fica subindo e descendo e oscilando conforme o combustível. Olha como abaixou já, ó. A gasolina estava bem mais alta. Então, conforme oscila o carro ali, o balançar do carro ali faz o combustível balançar dentro do tanque. Esse ponteiro, ele acompanha em tempo real aí o balançar da coisa, e ele vai informando na hora ali, né? Ele não tem nada assim que atrase a atualização dele. Ele é atualizado constantemente. E aí, isso aí nos carros mais novos mudou. Eles não têm mais essa atualização tão rápida. Eles demoram um pouco mais para atualizar a marcação. Olha aí como já subiu de novo. Então, devido a isso aí, agora já desceu de novo, que agora pegamos aqui uma subida e já caiu de novo. Muita gente me manda mensagem todos os dias querendo tirar essa dúvida, e eu sempre digo a mesma coisa: gente, o meu é assim, e os outros que eu andei também eram assim. E não tem muito como resolver isso, né? A menos que não esteja marcando nada, daí a boia pode estar com defeito. Mas o funcionamento normal dela é assim, fica oscilando mesmo. Há casos aí também que a luz da reserva fica constantemente acesa, né? Isso aí pode ser defeito na boia. Há casos onde a luz da reserva não está acendendo, aquela bolinha ali embaixo, quando está marcando zero, também é defeito na boia. Pode ser também a luz do painel aqui dentro, que pode estar com mau contato ou queimada, mas o funcionamento normal da boia é assim, ela oscila. Infelizmente, é uma coisa do carro mesmo, do sistema do carro. E para quem não está habituado aí, quem está chegando agora, quem comprou esse carro recentemente, pode achar estranho, mas é assim mesmo, tá? O funcionamento dele é assim. Não tem muito o que fazer. Só nos casos aí onde a boia não tá marcando nada, ou ela tá, digamos assim, a pessoa colocou 10 reais e ela vem e marca, sei lá, meio tanque, né? Daí também já é algo muito absurdo. E casos aonde aí tá tendo defeito aí na marcação da reserva, também pode ser problema na boia, porque como ela fica dentro do combustível, em alguns casos ela vai oxidando. Então, esse aí foi um videozinho rápido, só para tirar essa dúvida aí de muita gente. E é isso aí, pessoal. A gente volta com mais vídeos aí. Vamos fazendo uns vídeos curtos de vez em quando. Vamos ver se mais além a gente volta com vídeos mais longos aí. Um abraço para todo mundo. Até o próximo vídeo.